Gente, é tão bom a gente falar de moda. E quando a moda é aqui do Sul, é melhor ainda, porque a gente tem tanto talento. E hoje eu estou aqui com a Carla Carlin, que é de Caxias do Sul, não é, Carla? Isso. E que já está há muito tempo no mercado, não é? Me fala um Verdade. pouquinho da Carla Carlin. Então, eu já estou no mercado há 27 anos. Eu entrei no mercado fazendo roupa de aeróbica na onda das modas da ginástica, né? Logo depois eu já parti para fazer moda mais fashion e tal, conceituada. E há 13 anos eu coloquei a marca Carla Carlin no nome porque eu comecei com a Ginga do Corpo, fazendo roupa de ginástica. E Sim, daí eu me lembro logo. dessa marca. É, isso aí, tem uma nostalgia sobre a Claro. marca, porque fez bastante sucesso na época também, né? E hoje então a gente está com o meu nome, né? Uma moda mais autoral, uma moda que nasceu para ter durabilidade, não só pela questão da qualidade do tecido, do produto, do acabamento, mas também na questão da qualidade do estilo, né? Um estilo que não fique tão. Não é datado, não é? Ele é mais Exatamente, atemporal, não é, exatamente. Carla? Qual é a mulher que veste Carla Carlin? A gente trabalha no foco da mulher de 35, 40 anos, mas é uma alegria vestir mulheres de 60, 70, 80. Eu tenho uma Claro. cliente com 92 anos, Então, que é a uma partir dos vovozinha. 30 anos, é É. aquela mulher que trabalha, que tem atitude, que sabe o que quer da vida, não é? E que tem que estar super bem apresentada. Bom, a coleção da Carla, eu estava olhando aqui neste livrinho, a coleção da Carla tá maravilhosa de inverno. E é claro que a Carla nos trouxe modelos para mostrar, não é, É Carla? isso aí. Vamos lá, vamos chamar Vamos então. chamar então. Então, a nossa primeira modelo vem com um casaco maravilhoso, Isso tudo produção Carla Carlin. aí. É, o interessante da marca é que, como é uma estilista gaúcha, e a gente também sente o frio do sul, né, Claro. para poder fazer a parte de criação. Então, aqui ela está usando uma calça que é de duplo de radiosa. É uma calça que eu tenho na coleção já há 6 anos. É uma calça que substitui a ideia da montaria, porque ela torna a montaria mais social. Sim, ela é É. mais chiquezinha, Ela não tem uma é? abertura Que linda essa embaixo. fenda! Essa é uma peça que eu produzo já há mais ou menos uns 6 anos, Que né? calça maravilhosa, É hein, uma calça que as cara? mulheres adoram Não, bastante. e essa é uma calça que vai do dia à noite, não Vai. é? Vai do dia à noite e vai para várias situações também. Daí ela está acompanhando esse casaco que é de pele alasca, que a gente chama, onde a gente colocou uma interferência então de camurça, né? Embaixo do Olha. braço e na lateral. Que aí quando a gente veste e amarrar o casaco, ele afina a silhueta Claro, não também. fica aquela. Ele dá Exatamente. aquela afinada, não é? Deixa mais esguia. Da mobilidade, conforto, eu digo, para aquele frio de 5 Claro. graus, que às vezes a gente vai poder vir a enfrentar, a gente não Ainda sabe o que mais que o em Caxias, inverno, não é? a gente não sabe o que o inverno nos reserva, né? Porque é sempre uma É verdade. caixinha de surpresa, mas se ele vier, a gente está preparado. E por baixo do Tá? E casaco, por eu baixo a trouxe a gente está com blusa, uma vamos blusa, que é ver. uma túnica, uma estampa chamada Ai, que Ashes, que é uma linda. estampa exclusiva nossa. Né, onde a gente colocou um bordô cabernet misturado com cinza, assim, para trazer um pouco Maravilhoso. da história da nossa região também. A nossa próxima modelo, então, ela vem com um vestido longo e um coletão lindo. É vestido ou é saia e Isso é blusa? um vestido, vestidão longo, Tá. pode ser amarrado cintura, cadeirão, ou usar ele mesmo sem faixa Ele também, é na tá? mesma estampa da blusa, Ele, na Carla. mesma estampa da blusa, que a ideia é que a gente possa ver um pouco da beleza, talvez, da Claro. morte, foi a nossa ideia de expressão, né? Porque eu acho que tudo nos ensina, né? Então aí a gente vê árvores secas, né? Mas a gente vê ela Ah, de uma mas está situação muito diferente. chique, não? E esse bordô, essa pitada de bordô, ficou super A elegante. história do colete longo também acho que é uma coisa assim que dá uma pitada de Tá novidade um pouco lindo. para moda, que são os É. comprimentos dos coletes, que a sobreposição é uma coisa Sabe que eu que gosto do colete longo, eu acho muito chique. E é um colete mais da ideia dele, é um colete de lateral, que não é um colete que é para ser fechado, mas assim para ser um colete só jogado em cima para fazer o efeito de sobreposição, Bárbara. Carla, me diz uma coisa, aonde que vende Carla Carlin? Eu sei que tu tens uma loja na praia, na época do verão, em Shangri-La, a partir de que mês que tu abre na Na praia? verdade, essa loja eu sempre abri tipo em dezembro e fechava logo após o carnaval. Tá. Só que as coisas estão mudando um pouco por lá, porque a gente está entrando no nosso 8º ano de loja. E aí a gente está formando uma clientela bacana, Claro. que é indicação da indicação, né? E essas clientes estão começando a querer que a loja fique aberta por mais tempo, porque elas estão indo muitos finais de semana para a praia. Pois é, eu acho que com os condomínios, as pessoas estão indo mais à praia com conforto, a segurança dos condomínios, não é? As E casas eu são acho que muito até a busca da confortáveis. tranquilidade também, né? Porque às vezes Claro, a é um cidade é refúgio, não aquele é? agito, exatamente. Então, assim, eu tô com as clientes me pedindo que eu não feche mais a loja, que a loja tem que ficar aberta final de semana. Como esse foi um ano de muito feriado,
Então a gente aproveitou um pouco o momento e deu uma espichada, claro, na loja e foi, foi bem bacana o retorno. E inclusive quando a gente disse, não, semana que vem vou fechar. Não, não fecha, não faz isso, o que eu vou fazer no sábado? Meu marido vai jogar tênis, o outro vai jogar golfe, a gente fica sem o que fazer. E aí a gente continuou, claro, com a loja aberta. Que bacana. Então, agora a gente deu o nosso hiato, né, de inverno. E eu acho que em setembro, outubro, é que de repente... É que o pessoal já começa aí, não é? A gente vai começar a retomar esse espaço aí. E lá em Caxias, tu tens a confecção em Caxias e tens também uma loja junto. Sim. Na verdade, nós somos indústria, né? Então tá, fazem 27 anos que eu produzo moda e eu sempre atendi lojas multimarcas. Tá. Tá? Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo. Eu atendi vários estados, como eu te coloquei antes, eu fiz 5 anos de fashion business e eu acabei vendendo muito mais lá para cima do que para cá. Então eu acabava indo lá e aí a minha capacidade de produção eu atendia mais ou menos lá e quando eu voltava aqui o mercado estava um pouco abandonado. Aí depois de um momento eu retomei um pouco algumas lojas aqui e hoje eu tô fazendo um trabalho mais forte, né, no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Claro. E em Caxias, em função de nós termos aberto essa loja na praia, a Temporary Store, que a gente chamou assim, sim, a gente abriu uma Concept Store Carla Carlin, que daí é um universo Carla, claro, Carlin. Claro, e que dentro, daí é aberto pro público mesmo. Aberto ao público também. Pro consumidor, não só pro lojista. Mas o lojista, assim, ó, que quer adquirir Carla Carlin, é só entrar em contato com você. Sim, a gente tem as redes sociais, Instagram, claro, Facebook, né? A gente trabalha com lojas aqui de Porto Alegre, São Leopoldo e várias de interior também, né? Então quem nos assiste, com certeza, já andou comprando Carla Carlin por aí, não é? Nós queremos, então, que a nossa próxima modelo venha, então, com mais... uma produção da Carla Carlin. Bom, a bomber dominou, não é? Na estação. É verdade. E essa aí tá um luxo, Carla, porque ela traz a taxa, não é? E tu tem uma mistura de tecidos. Essa é uma bomber de pele horse, que a gente chama, linda, né? Linda, linda. Que daí, então, no caso, é uma pele que imita o pelo do cavalo. Por isso, pele horse, né? E aí a gente já colocou uma informação mais rocker nela, pra trazer juventude, né? E uma atitude, um cringa, né? É? Exatamente, é uma atitude mais cringa, esportiva, mais moderna, porque eu acho que o esporte e a moda tem uma ligação bastante forte, sempre vai ter, né? Eu gosto muito de trabalhar com a ideia do conforto, que eu acho que se a gente está se sentindo bem, confortável, a gente está bonita. E se com a gente está bonita, a gente está na moda. Mais ou menos eu faço um é link bem assim. Por aí, não é? Eu acho isso fundamental. A saia, a blusa com transparência, que também é um... Essa blusa com transparência, na verdade, veio a pedido de alguns lojistas nossos, na verdade, para ser usada até como uma sobreposição embaixo de vestidos, né? Com a história da manguinha e papapá. Então a gente trouxe porque é um produto que, tipo, tá tendo um grande frisson, um frenesi em cima dele, né? E a saia para fazer o contraponto, não é? A gente trabalha também com comprimentos diferentes, então atendo o cliente, por exemplo, eu tenho essa saia nesse comprimento, que é um comprimento balada, que a gente chama, e depois a gente tem a mesma saia num comprimento office, mas... que pra quem precisa de escritório, coisa é bárbaro, assim também. Não, Não, é bárbaro. Funciona mesmo. Porque aí eu tava te falando, a gente atende as clientes também de menor idade, né? Porque claro, eu pego desde a neta. Sim, acaba pegando até todas as gerações, exatamente, não é? Exatamente, exatamente. Isso tem acontecido, isso foi a loja da praia que nos revelou. Né? A gente atendendo isso o consumidor, é bacana, final, né, atendendo o consumidor final e começando a perceber isso, a gente começou, como eu te falei, a atender da neta, claro, a mãe, a sim, avó. Sim, como tu é confecção, tu pode ir atendendo essa demanda, não é? A nossa modelo agora vem, o que é uma manta? É. Ai, que essa linda! Essa outra peça, é. Essa é uma peça, um essa manta. Bolsinho, gente, olha que linda. Essa manta com bolsa é legal, porque ela é uma manta da época da ginga do corpo. Esse é um produto, esse é um produto que a gente pensou nele já tem uns 20 anos. Não, e que peça e a gente prática, relançou linda. Ele. Ele tem possibilidade de se tornar uma estola. A gente pode abrir botõezinhos aqui em cima e ele fica mais, e abriga mais costas e ombro, né? Ou então só deixar ele mais fechadinho. Que peça maravilhosa é essa? Exatamente. Eu digo que é um produto que a gente usa quando está frio, né? É verdade. Eu gosto desde buscar meu filho na escolinha até ir para uma festa. Eu acho legal esse trânsito também do produto. Adorei, bárbaro. Aí a gente tem esse caftan também de pele Nobu, que é bastante interessante. Se quiser dar uma voltinha assim pra gente dar uma olhada. Eu acho que ela podia até tirar comprimentos diferentes pra gente poder ver bem. Olha que lindo. É. Essa calça que ela tá também é uma calça bota, maravilha, também é um produto bem legal e também tem o conforto da camurça, que é uma camurça de malha compacta, então ela tem uma estrutura, ela tem um bom retorno de elasticidade. E essas nuances de off-white ficaram lindas.
A gente gosta de trabalhar muito esse tom sobre tom. É, tá, né? Muito lindo. É. Então esse kimono que ela tá vestindo também é um produto que eu vendo para dia, para noite, para zilhões de situações também diferenciadas. É, realmente, a tua roupa é uma roupa assim, a mobilidade que ela vem muito cara, hoje, né? A mobilidade hoje das pessoas é uma coisa que a gente às vezes sai de manhã e não sabe que horas volta. É, e verdade. Às vezes programas acontecem no meio emendando dia. Uma coisa na outra, não é? Então, quando a gente pode, às vezes, trocar um acessório, já vai para uma outra dimensão. E sabe, né? Que eu acho que a mulher hoje, a mulher trabalha, ela tem que estar bem o dia inteiro e às vezes, como tu dissesse, ela emenda do trabalho para noite, busca os filhos na escola, ela tem que estar com uma roupa que atenda a tudo isso, não é? Às vezes, tu troca um acessório no meio do dia, tá feito, não exatamente, é? Exatamente, exatamente. Eu tenho muito produto que eu atendo que eu digo, isso vai da beira da praia até a balada da noite, gente. Tu vai na praia, tu vai no supermercado, tu buscou filho na escolinha. E tem que ser assim, tu botou é, o sandalhão, cara? Prendeu o cabelo e foi para outra história. Então, tem que ter essa versatilidade. Eu acho que isso facilita muito na hora de tu compor teu close, não é? Eu acho que tem que ter. Bom, agora a nossa modelo vem toda em negro, não é? Uma roupa linda de morrer também. Esse é um casaco, Carla. É, então, aí a gente tá com um colete também de pele. Ah, é um colete. Uhum. É como ela tá toda de preto, isso, gente, não consegue. Dá essa sensação, né? Então ela tá com um casaco de pele, um colete de pele horse, né? Esse também é um colete, maxi colete que a gente tem chamado. E esse agora é o tipo do colete que toda mulher procura. É, ele é uma peça. Pode botar uma peça mais justa por baixo. Eu acho, né? Ele uma peça maravilhosa e eu acho um produto do tipo um coringa pra ter no armário, porque às vezes a gente coloca uma coisa mais colada, aí tu vira de lado e tem aquela barriguinha indesejável aparecendo. Tu botou um colete, cadê a barriga? Gente, ela pensa em tudo. Então, olhem o colete dela. Vamos mostrar, Carla. Aqui do lado, ó, ele não tem a pele, então. Aqui. E ele tem bolso também, que é tudo que a gente quer, tem não encontra bolso, no colete. Isso aqui tudo, ó, é pensado para não dar volume, para não agregar volume. Eu queria ver a blusa que tem por baixo. Uhum. Essa peça que ela tá, então, é uma espécie de vesting leg, né? Porque eu gosto muito de usar leg. Eu acho que leg é uma coisa da gaúcha, acho que é uma coisa que fica confortável. E acho que daí com uma peça mais compridinha ela fica elegante. Sim. A gente consegue deixar a legging de uma leitura bacana. Gente, eu quero um close aqui, ó. Nessa calça bota. Isso é uma calça bota, então parece que é de frente para eles olharem bem. Olha, exatamente. Que coisa linda essa calça. Essa também é uma peça de uma releitura. Isso é uma exclusividade de vocês, não é? É, isso é uma releitura de um produto que eu fiz ainda quando eu era ginga do corpo, né? Eu tinha calças assim, já fazia esse tipo de produto. Sim, essa tua experiência com a moda fitness te trouxe também meio conforto para moda do dia a dia, não é? Sim. Adorei essa calça, linda. E aí a gente fez um trabalho em cima também de bordado, todo manual, que daí ele vai misturar duas, três técnicas também na parte do bordado. Um pouco de pedraria, um pouco de uma espécie de um Richelieu também em cima trabalhado. Maravilhoso. Né? Não, e essa calça aqui. E assim, essa malha que eu trabalho, uma malha chamada Vis Up, também é 20, 30 lavagens, 40 lavagens e a malha tá bacana. Imagina. Então eu procuro trabalhar também com um produto que respeite essa questão, claro, da durabilidade, né? Quer dizer, que matérias-primas eu tenho para não ser uma coisa descartável, né? Então isso é uma coisa sem importante. Sem dúvida. A nossa próxima modelo vem com um casaco maravilhoso. Então aí também a gente está trabalhando com um trend de couro fake, né? O detalhe para essa peça fica também na questão da modelagem dele. É uma peça que quem veste ama, porque ele tem um corte mais sequinho. Ai, tá chique, também, tá super elegante. Uhum. E é uma peça diferente também do que, né? Isso aí também tu usa direto, não é? Sim, são produtos assim de uma vida útil, assim, em questão de estilo e em questão de qualidade bem bacana. O que tem por baixo desse trend? Né? Então a gente está com uma camisa, uma espécie de camisa bata, eu chamo assim, porque ela tem abertura até, interrompe abaixo do busto. Sim, né? E aquela que tem uma cinturinha, pode exatamente, botar por dentro, dá pra quem não isso tem. Isso aí, tem essa versatilidade toda, né? Sem dúvida. Depois a gente também tem uma calça que faz a ideia de uma, numa malha tipo montaria, mas ela faz a ideia também de uma calça super social. Chique. Essa também tem, enfim, tem zíper e cos, né? Então ela vem com uma história mesmo de calça. Bárbaro. Carla, me diz uma coisa, a gente percebe nas tuas roupas que elas vestem também vários tipos físicos, não é? Porque tu tem como jogar para uma mulher um pouquinho mais gordinha, aquela bem magra, as nossas modelos, claro, são magérrimas. Sim, sim. Mas aquela mulher real, não é? Que eu acho que isso que é importante. Sim,
Isso é uma preocupação que a gente vem tendo agora, depois que eu tive essa experiência de atender o consumidor. Eu acho mais forte, assim, porque eu vi muita mulher sair da loja no começo, triste, aborrecida, porque, meu Deus, não tinha o que ficasse bem para elas. E eu comecei a pensar nessas pessoas. Claro. Né? Porque quando eu comecei, eu só tinha só fazia tamanho P. É. Né? Então, há 27 anos atrás, era tamanho único a minha roupa. Então, as pessoas reclamavam e eu dizia, sinto muito. E claro que a gente, graças a Deus, amadurece. Claro. E aí eu atendendo esse público, comecei a ver que eu tinha que fazer alguma coisa para essas pessoas. Eu não podia deixar elas à deriva também, né? Sem dúvida. Então daí eu comecei a vesti-las também. A ter coisas, ter algumas peças que pudessem chegar até um tamanho maior. Ou uma senhora de uma idade maior. Claro. E deixá-las bonitas, porque... com o passar do tempo, a minha filosofia interna, eu acredito que a mente não vai envelhecer, meu corpo com vai certeza. Envelhecer, a minha mente não. Então eu quero estar bonita, eu quero estar jovem, eu quero estar prática, eu quero, né? E eu aí, acho que essa mulher, a tua moda que... traduz tudo isso, é. Não é? Tu consegue traduzir isso na tua moda, porque... Adorei Carla Carlini. Carla Carlini, não preciso nem dizer, esse catálogo é um luxo, gente. A gente já deu uma espiadinha no catálogo de verão. E, Carla, senhor, foi um super prazer te receber aqui. Ah, adorei a tua roupa. Bom, muito obrigada. Tá? E te quero outras vezes aqui, já tá super convidada. E quem quiser conhecer Carla Carlin, claro, procure nas suas lojas. Se não tiver na loja, exija na loja Carla Carlin. Ou então vá até Caxias do Sul, que tem a confecção junto com a loja, não é? E também em Shangri-La. De setembro até março. É isso aí. E depois a gente tem algumas multimarcas, Porto Alegre claro. Também, né? Enfim. Aí... Mas e se não tem na multimarca que a gente está acostumada, a gente vai lá e pede, a gente né? vai lá e pede. Pra buscar a Carla Carlin. Obrigada por hoje, viu? Muito obrigada, eu. Você não sai daí, porque a gente já volta.